E tem mano, esse daqui é o. Mano, 324k, mano. Esse boneco aqui, velho. Ele tem. Não, ele tem mais. Acho que ele deve estar com outro deck. Esse boneco aqui, ele tem um mandala extremamente upado. Eu vou lá buscar ele no outside de cima. E ele tem um códex extremamente alto, mano. Gold para caixar a conta, comprar muitos itens e vários outros recursos, tem aqui, reidoscoins.com.br.